Senhora Presidente, senhoras e senhores deputados, começo por cumprimentar em nome do Grupo Parlamentar do Partido Social Democrata os peticionários presentes nesta galeria e, através deles, saudar os mais de 5 mil cidadãos que subscreveram esta petição. Esclerose lateral amiotrófica, disponibilização do novo tratamento Nuraun para os doentes portugueses. A temática desta petição traz-nos a debate várias problemáticas, as quais foram elencadas durante a audição com os peticionários, nomeadamente a necessidade de consciencialização e sensibilização sobre esta temática, a importância de serem implementadas terapias e cuidados inovadores que proporcionem mais e melhor qualidade de vida e sobrevida a estes doentes e também a necessidade de uma referenciação atempada, bem como um acompanhamento humanizado, quer ao doente, quer ao cuidador. Contextualizando, a esclerose lateral amiotrófica é uma doença neurodegenerativa, progressiva, fatal, causada por uma degeneração dos neurónios motores superiores e inferiores, levando a uma fraqueza progressiva dos músculos bulbares, apendiculares, axiais e respiratórios. Estima-se que a doença afete cerca de 800 portugueses. A esclerose lateral amiotrófica não tem até à data um tratamento curativo. É uma doença fatal. O tratamento do doente com esclerose lateral amiotrófica insere-se numa abordagem integrada, que engloba a terapêutica neuroprotetora nas suas limitações, o tratamento reabilitador e o alívio da sintomatologia. Até ao momento, existe apenas o único fármaco aprovado no tratamento específico da esclerose lateral amiotrófica, denominado Riluzol, o qual mostrou retardar a progressão da doença. Adicionalmente, vários estudos científicos estão a decorrer com o objetivo de encontrar a cura da doença ou retardar a sua progressão. No entanto, as descobertas destes agentes neuroprotetores têm sido quase inexistentes. A Nuraun é uma terapêutica baseada em células estaminais que utilizam as células estaminais mesenquimais, as quais têm a capacidade de se diferenciar noutras células, nomeadamente células nervosas, permitindo a sua reparação. Esta terapêutica deu uma grande esperança à comunidade científica, aos doentes e aos seus familiares. No entanto, em março de 2021, a FDA emitiu um comunicado, o qual passo a citar. Com a recente conclusão de um ensaio clínico controlado, randomizado, de fase 3, comparando o Nuraun com o placebo, tornou-se claro que os dados não apoiam o seu uso. Portanto, não apoia o benefício clínico proposto desta terapêutica. Deste modo, e perante estas evidências, o seu uso não pode ser recomendado. Dito isto, não posso, no entanto, deixar de referenciar os vários casos noticiados de grave sofrimento humano presentes em várias patologias, pelo facto da inacessibilidade dos doentes portugueses às novas terapêuticas inovadoras, avolumando-se dúvidas no que se refere ao processo de autorização destes fármacos. Segundo um relatório de 2019, os portugueses são dos europeus que mais demoram a ter acesso a medicamentos inovadores. Urge, portanto, a necessidade de serem adotadas, quer por parte do Governo, quer pelo Infarmed, diligências necessárias para que se conclua celeramente o processo de aprovação das novas terapias. É responsabilidade do Ministério da Saúde o acompanhamento, a disponibilização e a aprovação de terapêutica inovadora com eficácia comprovada a todos os doentes com esclerose lateral amiotrófica. Não posso também deixar de mencionar no impacto que a pandemia à Covid-19 teve nos doentes e suas famílias, que já por si se encontram numa situação frágil, designadamente pelos seguintes fatos, também enumerados durante a audição com os peticionários. Demora na convocação das juntas médicas, ausência de referenciação levando ao atraso no diagnóstico, orientação e terapêutica. Cerca de 80% dos doentes com esclerose lateral amiotrófica ficaram sem terapias durante a pandemia e mais de metade viu a sua doença progredir. Foi suspenso o apoio domiciliário, terapias e consultas. Há também menção de falta de apoios sociais, referindo o déficit de equipas de cuidados paliativos, o qual dificultou também o acesso aos cuidados continuados ou paliativos. Falta também na uniformação de protocolos de atuação a doentes com esclerose lateral amiotrófica. Finalizo deixando uma palavra de apreço e de conforto para todos aqueles que padecem desta patologia e respectivas famílias. Sem dúvida que conhecer e dar uma resposta adequada ao doente e não negligenciar os cuidadores são pilares fundamentais no tratamento desta patologia, a qual é responsabilidade também do Governo. Obrigada.